que a alma do homem ficou presa ao celeiro e que toda noite ele aparece pegando fogo para mostrar como ele morreu. E depois desse dia, eu nunca mais voltei ao celeiro e nem no sítio. E sempre que passo pelo sítio dos meus avós, uma vez por outra, sinto um arrepio na espinha e lembro daquela noite como se fosse hoje. Aquele foi um dos momentos mais assustadores da minha vida e tenho certeza de que nunca mais irei esquecer do celeiro mal assombrado. Bom, se você gostou dessa história, por favor, nos apoiem, compartilhe, escreva o que achou